Olá, tudo bem? Boa noite. Boa noite. Oi, tudo bem? Oi, como vai? Olá. Oi, gente, e aí, tudo beleza? É nóis de novo, mais uma gameplay pro canal IW Games, hoje de OMS2. É, rapaziada, estamos aqui no mapa vilarejo aí com esse Cifferal Padron, número 2 aí, Padron 2 aí, com a skin de Belo Horizonte, beleza? Então vamos lá, aí ó, bacana, skin de BH aí. Esse é o Cifferal Padron num chassi Ford. Opa, subi demais aqui. Gente, essa gameplay aqui é uma gameplay que já tinha gravado, já tinha salvo aqui. Então já tô, vou fazer aqui, lançar ela pra vocês. Começar a dar uma liberada no meu computador, que tem um monte de gameplay que tá gravado aqui. Tô começando a liberar aos poucos aqui. Semana passada eu gravei um monte e não coloquei o áudio. Agora eu vou colocando o áudio e mandando pra vocês, tá? Então estamos aqui no mapa vilarejo, é isso aí, na linha 101. Fazendo a linha circular aqui. Gente, a viagem rapidinho. Não demora muito. É coisa pouca. Então, espero que vocês curtam de montão. Pra quem não conhece esse jogo, OMSI2, ele é um jogo de simulador de ônibus urbanos. Beleza? É um ônibus urbano aí. Tranquilo? Gente, então vamos lá. Deixa eu aproveitar o embalo aqui. E antes que eu esqueça, gente. Se você ainda não é inscrito no canal, eu convido a você se inscrever e deixar aquele, né, marcar no sininho aí. E não esquecer de também deixar o seu like aí, beleza? Então vamos lá. Vamos pegar os passageiros aqui já no primeiro ponto de ônibus. Estamos em frente à rodoviária aqui no ponto de rodoviária. E tá lotado o ponto, né, gente? Tá lotado. Tá lotado o ponto de ônibus. Como eu gravei já tem uns dias, eu não lembro totalmente aqui se a gente já vai ficar, já vai sair de uma vez. Eu acho que a gente vai demorar um pouquinho ainda. Esperar tá entrando aqui. Olá, tudo bem? Gente, esse ônibus ficou muito bacana. Tá bacana, ele é levezinho. Vou deixar o link pra você, pra vocês baixarem na descrição do vídeo, beleza? O mapa também tá disponível aí embaixo pra vocês aí. Tranquilo? Vamos lá. Vamos fazer essa viagem aqui no MS2. Espero que vocês curtam de montão aí. Se não me falha a memória, esses passageiros que xingam pra dadá, xingam pra dedéu, rapaziada. Nossa, mas xingam muito aí, tá? Xingam muito. Eu peço desculpa qualquer coisa e vamos nessa. Espera adiantar aqui, apertando a hora. Gente, lembrando aí a vocês aí que assistiram as gameplays anteriores a essa aqui. Eu vou estar lançando essa semana aí, já definitivamente aí, uma programação bacana pro canal, né, velho? Tô rolando, tô colocando vídeos alternados aqui no nosso canal. E vou estar lançando aí, vou estar lançando pra vocês aí, uma programação legal aí. Então, de segunda e quartas, ou segunda e quartas, ou terças e quintas serão são ETS2, né? A gente tá preparando ainda, a gente vai ver ainda. Vai ter um dia pra America Truck Simulator, né? Nós vamos fazer a série America Truck aí. Então vamos lá, tô saindo aqui, quando a gente vai sair eu vou falando, né, gente? Então nós vamos daí ao MSI também aí, navegando por mapas, uma vez por semana. Então aí já foi 4 dias, né? O quinto dia eu vou tentar trazer jogos diferentes. Proton Boost, Grid 2. Vamos ver se eu consigo fazer essa curva aqui, bacana. Gente, a única coisa que eu não gostei desse vidro, que à noite ele fica meio espelhado, fica meio ruimzinho, ó, você vê. Fazer muito reflexo no vidro, fica meio embaçado. Mas o ônibus é muito bacana, é bem de levezinho. Dá pra brincar. Voltando aqui à nossa programação, então. Segundas e quartas, ou terças e quartas,
quinta nós vamos lançar o ETS2, tá? Ou na terça, America Trunk, ou na segunda, ok? Tô definindo ainda como é que vai ser. Na quarta ou na quinta será o MSI2, tá, gente? Na sexta, a gente vai estar lançando aí Proton Boost. Ou bem provável também eu abrir a semana com o ETS2 e fechar a semana aí com o ETS2. Vamos ver direitinho. Eu tô com outros jogos para trazer também para vocês. Além de simulação, tem jogos também de ação, né? Nós temos aí GTA San Andreas para trazer, GTA 3. Tô comprando um GTA 5, só que eu tô sem espaço no meu computador, vou ter que comprar meu HD. Tô comprando um SSD e vai sobrar um HD maior e fica mais fácil, né? Além de outros jogos também aí, de corrida, Grid 2, Need for Speed, Most Wanted, vou estar trazendo também para vocês aí. Trazendo Gun, gente, é um joguinho mais antigo, mas para PC eu achei muito bacana estar trazendo. Recordando um pouquinho dos primórdios lá do Play 2, acho muito legal aí também. Então a gente vai tentar variar aí com esses jogos diferenciados aí, beleza? E nos finais de semana devo estar lançando lives para vocês ou gameplays. Vai depender dos meus compromissos também, né? Oi, tudo bem? O ônibus tá enchendo, né, rapaziada? O ônibus tá cheio. Então a gente vai estar tentando trazer aí. Ou trazer também aí mais um dia de MSI ou mais um dia de ETS2. Tô querendo lançar também um dia de multiplayer, gente. Então uma das lives aí vai ser multiplayer pra gente jogar com os inscritos. Tranquilo? Então tá aí, galera. Em breve vamos trazer uma programação bacana pra vocês. Eu vou fechar as datas e os horários que vai ser lançado os vídeos, tá? Bem provável ser por volta da noite mesmo aí, por volta de umas 7 ou 8 horas da noite. A gente tá lançando sempre vídeo aí. O ônibus tá cheio mesmo, olha aí. Você viu, gente? Tem gente que dá pra sentar, pra ficar em pé, rapaziada. Vai entender um negócio desse, né? Então, bem bacana aí, tá, gente? Que mais eu tinha que falar aí? Gente, sobre essa questão, eu queria que vocês comentassem. Deixa um comentário sobre essa programação. Pode dar sugestão de programação, sugestão de gameplay, sugestão de jogos. Opa, deixa o ônibus morrer. Ah, ligou. Sugestão de jogos pra gente estar trazendo aqui no canal também. Gente, viagens simuladas, pode estar se pedindo aí. Inclusive eu tenho uma do Jefferson que eu não esqueci. Acho que é Jefferson mesmo, se não me engano. Eu vou refazê-la porque eu, como teve atualização, não consegui nem terminar aquela viagem. Eu perdi o perfil que estava naquela viagem que nós saímos lá do Nordeste até, se não me engano, Beraba, se não me falha a memória, aqui com a aviação Real Expresso aí. Agora eu tô com um ônibus de 2 andares que tem Real Expresso, mas dá pra fazer bacana do jeitinho que ele pediu. Vou estar refazendo essa viagem também aí. Beleza? Gente, uma outra coisa. Eu estou aí no canal. Opa! Esqueci que tinha um quebra-mola ali e não acelerei, né? Agora foi. Estou com uma série aí, gente, que chama-se Oiapoque Achui. Simulação extrema. Que é isso aí? Nós estamos no mapa Eabus, tá? Essa série estou fazendo com Eabus. Eu saí lá de Oiapoque. Estou fazendo viagens, pegando viagens com destino a Achuí. Então, sempre descendo do norte para o sul do Brasil. Então, eu saí lá do extremo norte e vou até o extremo sul do Brasil. Então, eu estou aí em Dom. Se eu não me engano, estou no segundo capítulo. Parei em Dom. Ixi, agora esqueci o nome da cidade aqui agora, velho. Do Eliseu, lembrei. Eu fiz o primeiro capítulo aí. Vou deixar o cardzinho em cima pra vocês. Do playlist aí dessa série, pra vocês acessarem. Então eu saí lá de Oiapoque. Fizemos a primeira parada aí. Encerramos o primeiro capítulo em Belém. Aí nós fizemos o segundo capítulo de Belém. E estamos agora em Dom Eliseu, tá, gente? E daqui a pouquinho eu vou lançar o terceiro capítulo, ainda que eu ainda não gravei o terceiro capítulo. Assim que eu gravar o terceiro capítulo, depois dessa gameplay eu vou estar mexendo, aí eu vou mandar pra vocês. Beleza? Então, gente, chegou de falar que eu tô falando muito hoje, né? Falando demais. Mas eu tenho que estar passando essas informações pra vocês aí. Uma outra questão que eu tô esquecendo, gente.
Eu vou estar lançando também uma gameplay não, um vídeo aleatório. O que é um vídeo aleatório? Eu vou indicar para vocês um aplicativo da Google, tá? Que vocês respondem o questionário, respondem pesquisas e ganham dinheiro. Ganha um din-dinzinho lá. O que é que dá para fazer, Lauro, com esse din-din? Por exemplo, você pode estar ajudando um canal, sendo membro, com doação. É, você tem que ter a conta, lógico. Opa, pera aí, motorista. Nossa, esse motorista não pôde me esperar, velho, pra você ver. E pra ajudar, deixa o carro morrer, que tá cheio, né? É... Eu, voltando ao que eu tava falando. Então, esse aplicativo, gente, você pode estar preenchendo pesquisas. Ele é da Google, tá? Esse que eu tô indicando é da Google. Tá? Eu até peguei o nome certo dele. Eu depois até deixo aí na descrição do vídeo pra vocês já. Pra quem quiser já baixar e já instalar. Deixa eu pegar o nome certo dele aqui, cadê ele? Aí eu deixando o carro morrer de novo, né? Deixa eu achar que eu perdi ele aqui enquanto isso eu vou falando. Então, gente, você vai preenchendo as respostas e vai gerando um seu saldo na sua conta do Google. Rapaz, eu perdi o aplicativo. Cadê? Tudo bem? Tô até abrindo aqui o celular. Pesquisa. Deixa eu ver se eu coloquei junto com os aplicativos da Google. Tá voltando aqui enquanto eu vou achando pra falar o nome certinho. Você preenche um questionário, ele vai te dar uma bonificação por estar preenchendo este formulário. Rapaz, eu perdi o aplicativo. Tem tudo aplicativo no meu celular que eu estou ficando perdido. Achei. Rewards. Então. Ele vai baixar esse aplicativo, é o Google Opinion Rewards, tá, gente? E, por exemplo, eu sou membro do Mapa EA, um exemplo. Então eu consigo, com esses preenchimentos, eu consigo pagar todo mês pra ele lá. É lógico que eu deixei acumular primeiro um saldo, né? Que caso tenha pra descontar, né? E detalhe, você pode estar alugando filmes, comprando filmes, você pode estar comprando aplicativos também aí no Google. No Store, né, gente? No Play Store lá do Google. Beleza? Com esse mesmo saldo aí. Então você pode estar usando dentro do Google. Achei muito bacana. Pra ajudar um canal, então, nem se fala. Pra ser membro aí, ajuda demais. Beleza? Então eu vou estar trazendo esse vídeo falando. Vai ser o vídeo que eu vou lançar aí a programação do canal. Beleza? Gente, mas essa viagem não acaba. E o ônibus tá vazia, enche, esvazia, enche. Vamos lá, não, que essa moça não vai não. Aí, lá, bora. Então tá aí, gente. No mais, eu agradeço o carinho de vocês aí. Obrigado mesmo aí pela paciência. Espero que vocês aí estejam curtindo o canal aí. E não esqueça de deixar aquele like, galera. Não esqueça de deixar o like, não. Isso ajuda demais o nosso canal. E indica também pros amigos aí que curte jogos aí. Tá, gente? Sobre os comentários, não esqueça de comentar, gente. Deixa a opinião de vocês aí, uma sugestão de viagem. Sugestão de jogos, pra gente estar trazendo gameplay, tutorial que vocês precisam, pode estar mandando aqui, a gente vai tentar fazer e trazer pra vocês, tá? Mesmo que eu não faça, eu pesquiso alguém que tenha e respondo pra você. Tranquilo? Beleza? Estamos chegando aqui, finalizando a viagem, estamos no último ponto, antes do final, tá? Vou agradecer a você aí, pelo carinho e pela audiência. Lembrando aí, se você ainda não é inscrito, gente, inscreva-se no nosso canal. Clica aí no sininho. Lembrando, se você tiver no celular, esqueça de marcar as opções todos, tá, gente? No sininho aí, para receber todas as notificações. E não esqueça de deixar aquele like aí, maroto, para ajudar o canal. Beleza? Gente, agora eu vou puxar um ônibus ali pro final. Espero essa pessoa acabar de descer. Acho que a última pessoa acabou de descer. E vou lá pro final. Beleza? Opa, tinha que deixar morrer, né, Lauro? Ei, Lauro! Ei, Lauro! Esse ônibus também, qualquer coisinha, ele morre, né? É difícil. É bonito o ônibus, gente. Bonito, bem criado. Então vamos pro final ali.
chegamos aí no ponto final. Gente, pra vocês, aquele abraço. Vou ficando por aqui. Até mais. Até nossa próxima gameplay. Eu fui, valeu!